Salve pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou Dorton Tutoriais e eu vou estar explicando hoje nesse vídeo de como criar a sua intro Instagram, aquela intro personalizável, tipo profissional, editável, utilizando um só aplicativo, aliás, dois aplicativos. Vou estar utilizando o Background Eraser e o KineMaster. Link dos dois na descrição, fácil de usar e fácil de baixar. Além disso, eu vou estar utilizando um vídeo que vai estar também na descrição para você estar baixando. Depois que você assistir esse vídeo, vai lá e utilize ele para você criar sua edição. Sem mais perda de tempo, vou pedir a você, se você não for inscrito do canal, participe, que tá demais. A gente acabou de chegar à marca dos 43 mil inscritos. Isso aí, 43k. Faça parte então do nosso crescimento, se inscrevendo, deixando o seu comentário, que nem a galera está comentando, participando. E quero agradecer também a todos vocês inscritos, amigos e amigas que estão participando aqui do nosso canal Dorton Tutoriais, sempre comentando, sempre deixando seu comentário, sempre interagindo com a gente, beleza? E outra dica, a gente também tem vídeo no canal de como corrigir erros do KineMaster. Você acabou de instalar, não sabe como resolver aquele problema de exportação, tá com o motor do KineMaster travando ou tá com erro de codec, tá aqui embaixo na descrição desse vídeo como resolver esse tipo de pane, beleza? Então, sem mais perda de tempo, vambora logo ao nosso vídeo, tá? Primeiramente, vamos aqui logar no YouTube. Você vai logar no YouTube pelo seu celular, no seu canal. Olha aqui a marca, pessoal, é muito legal, 43 mil inscritos. Agora vamos para cima, vamos para 44 mil. Você vai fazer uma captura de tela. Então, eu vou arrastar para baixo. Vai fazer aqui a captura de tela, ó. Captura de tela. Você utiliza o seu aí, pode ser no botão de mais ou menos, ou botão de power, que você também aqui na lateral do celular vai conseguir fazer essa captura de tela. Agora a gente vai voltar lá na página inicial e eu vou aqui na minha galeria. Eu tô aqui na minha galeria agora. Aqui, pessoal, ele tá aqui, ele veio para cá, ele tava na minha galeria. É uma das primeiras fotos que eu tirei nessa captura de tela. Vou fazer o seguinte agora, eu vou editá-la. Como a gente vai fazer isso? Vou clicar aqui na segunda opção. No meu é na segunda opção. Ele vai vir aqui para essa tela. Eu vou cortar. O que, que eu vou fazer? Vou cortar aqui. Que eu vou só precisar do meu logo. Legal? Olha aqui, ó. Vou cortar. Vou tirar somente o meu logo. Vou cortar assim, ó. Você faça direitinho que vai dar para fazer. Legal? Cortei o logo. Agora eu vou fazer o seguinte. Vou clicar nesse vezinho de salvar. Salvar aqui. Já foi direto lá para minha galeria. Agora, pessoal, que já foi salvo para minha galeria o logo, agora eu vou vir aqui no Background Eraser. Você também que tem uma experiência no PixArt, dá para fazer pelo PixArt também, mas eu estou explicando aqui pelo Background Eraser. Eu vou aqui no Background Eraser, vai estar essa opção aqui, Load Foto. Você vai selecionar o Load Foto, vai apresentar para mim o que eu fiz recentemente, que foi o meu logo. Vou selecionar o meu logo que está ali na galeria agora recentemente. E o que, que agora eu vou fazer? Vou aqui em Done. Vai vir para cá onde eu vou poder editar e retirar esse fundo preto para deixar ele no formato de círculo, legal? E formato transparente PNG. Eu vou arrastar esse círculo para cá, vocês podem ver que eu já estou retirando o fundo, mas não é isso que eu vou fazer. Para me voltar, eu posso ir nessa setinha aqui, tá? E vou arrastar ele para cá, tá? Volto aqui na setinha, ó, e corrijo o erro que eu fiz. O que, que vocês vão fazer agora? É muito simples, vocês podem escolher alto, tá? Que eu, ao selecionar o círculo e ao soltar, ele faz esse efeito aqui. Você pode escolher Magic, mas eu aconselho a escolher alto, que vocês viram que já fez o que eu tinha que fazer. Feito isso, agora a gente vai aqui, ó, em Done, a gente tá salvando esse logo lá na minha galeria. Done, a gente pode escolher aqui entre 0 a 5, ou seja, o formato ali que vai estar em volta do contorno. Então aqui essa função Smooth significa isso. Quanto mais aumentar em 5, mais o formato, o contorno em branco some. Se você quiser deixar com contorno, pode deixar. Se não, é só acessar o 5.
Eu vou colocar em 5 porque o último logo que eu criei com a borda branca. Legal? Então esse aqui eu vou deixar com a borda preta, vou deixar em 5. Então escolha aqui de 0 a 5. Feito isso, vai aqui nesse ícone da fotografia em Save. Ele vai pedir para salvar. Você vai clicar aqui, ó, Finish, porque já foi salvo lá em cima, ó, Save it, sucesso. Foi feito o salvamento. Vai vir a propaganda normal, você fecha. E agora a gente vai ir lá no KineMaster para a gente estar criando o vídeo com o logo que a gente acabou de criar aqui para o Instagram. Então galera, aqui já estou no meu aplicativo editor KineMaster, link dele, essa é a nova versão, na descrição, é a versão 13.2. E detalhe, tá com a nova função ajustamento para vocês. Só baixar, tem vídeo aqui no canal explicando sobre ele para vocês. Vocês vão aqui na proporção, no sinal de mais. Agora sim, vamos na proporção 16:2.9. Aqui vamos em mídia e eu vou trazer para cá o vídeo, que eu vou também deixar na descrição para vocês. Tá mastigado, tá com áudio, é esse aqui, que é a nova intro do Instagram. Ele tá assim, pessoal, tá editável. E é só agora a gente colocar o logo. A gente vai editar o logo aqui do canal. Então você já fez o procedimento, a primeira parte desse vídeo. Colocou o seu logo em círculo no formato PNG, do jeito que a gente explicou. E agora aqui você vai buscar aqui, aqui ó, nesse momento, quando chegar em 5 segundos, tá? Quando ele já tiver mostrando toda a letra, Instagram. Ele começou a subir para cima, praticamente em 5 segundos. Ele vai estacionar, ó, lá em cima. Ele vai parar. Então você seleciona aqui, ó, tô pinçando a tela em 5 segundos, tá? Não é difícil. Você vai ter que só ter um pouco de jogo de cintura aqui. Aqui nesse momento a gente vai fazer o seguinte, a gente vai trazer agora o logo para cá. Como a gente vai fazer isso? Vamos aqui em camada, vamos em mídia. E eu vou trazer o logo que eu criei no Erase. Vai ter uma pasta chamada Erase e eu vou selecionar a última figura, que foi o meu logo. Seguinte, vamos posicionar ele aqui em cima desse jeito, tá? Sem diminuir, sem nada. Vamos posicionar aqui embaixo do letreiro do Instagram. Se você quiser diminuir um pouquinho, pode diminuir. Eu vou diminuir só um pouco, tá? Assim tá de boa, tá? Mas posicionei, procura posicionar no centro. Vou aumentar um pouquinho mais. Vamos chamar um pouco de atenção. Aqui tá de boa, tá? Posiciona o máximo possível. E vamos selecionar aqui indo em aproximar a animação. Vamos colocar agora uma animação. Que ele tá sem animação, né, galera? Então vamos colocar aqui a seguinte animação. Limpar para cima. Não ficou legal, tá? Mas você pode inserir, deslizar para cima também. Você pode colocar esse aqui. Deslizar para cima. Que vai ficar de boa. Mas coloque em meio segundo para ficar bem rápido o efeito. Olha aí. Não perdendo foco aqui mesmo, tá, pessoal? Vai no Vzinho e seleciona de novo o logo. Agora você vai em afastar a animação. Você vai procurar aqui sair e deslizar para cima, tá? Agora vai ser diferente. Vamos procurar aqui sair e deslizar para cima. Ó, aqui é para baixo, aqui é para cima. Legal? Vai no Vzinho e vamos assistir como ficou essa parte aqui. Agora não mostrou por causa do logo. Beleza, galera? Vamos fazer o seguinte. Vamos reduzir agora o tamanho desse logo para a gente assistir o que a gente fez aqui agora. Então seleciona aqui o logo, ó. Coloca em 7:34. Como você vai fazer isso? Vai no Vzinho aqui em cima, arrasta aqui, ó, mais ou menos até 7:300, quase 7:300. Aqui você vai marcar, vai selecionar o logo e vai arrastar até aquela marcação de lá. Arrastou, marca com a marcação roxa. É isso que a gente quer. Agora sim, vamos assistir para ver como é que vai ficar o efeito. Legal, ficou bem junto, o logo saiu junto com o texto. Agora vamos para adicionar o texto, tá, pessoal? Vamos adicionar agora o texto. Vou aqui em camada, vou em texto, vou adicionar aqui Dorton Tutoriais, tá? E vou adicionar o meu Instagram e vocês podem me seguir lá que eu vou estar aceitando vocês, legal? Está aqui o meu Instagram. Ele vai vir com a cor branca. Vamos selecionar aqui a cor e vamos colocar cor preta. Vai ficar bem visível, né? Se você quiser trocar a fonte, vai aqui no A. Vamos trocar a fonte? Você pode colocar aqui N fontes, ó. O boto médio vai ficar legal.
Feito isso, pessoal, vai no Vezinho. E agora vamos procurar aqui, ó, ir no Vezinho de novo e assistir essa parte pra gente estar colocando o texto do Instagram abaixo do logo. Vamos ver aqui, ó. Então aqui, vamos selecionar aqui o texto. Vamos colocar aqui abaixo do logo, tá? Que você já pode colocar o nome do seu Instagram. Aí você posiciona aqui bem no início, ó, aqui, ó, seleciona o texto, aumenta ele se você quiser para ficar bem visível, ou diminui, enfim. Posicione ele aqui, certo? Bem aqui no início também. Visualize. É isso que a gente quer. Você seleciona o texto para selecionar ele aqui, ó, bem para baixo do logo, bem baixo mesmo. Vem aqui para o início, assiste. Olha lá, vai ficar assim. Agora a gente vai adicionar uma animação nesse texto, assim como a gente fez no logo. Vamos aproximar a animação. Vamos procurar lá embaixo uma das últimas opções, inserir e deslizar para baixo, que nem apareceu aqui. Você vai colocar meio segundo também. Vamos selecionar o texto, aliás. Vamos colocar aqui do tamanho do logo, tá? E vamos então aqui nesse momento onde está marcado, aliás, aqui, ó, tá vendo? Vamos selecionar a ferramenta tesoura e cortar esse texto, tá? Parar à direita do indicador. Vai ficar juntinho com o logo, tá? Tem que ficar bem junto. Então, se eu cortei errado, vou acertar aqui, tá? Pouquinha coisa, tá? Aqui vocês acertem e deixem bem juntinho. Vamos assistir para ver como tá ficando o efeito. Vamos selecionar o texto de novo. Vamos adicionar uma animação no final do texto. Afastar a animação, vamos procurar aqui, ó, sair e deslizar para cima, aqui era para baixo, aqui para cima, mesma coisa, meio segundo. Vamos visualizar para ver como está ficando esse efeito agora? Praticamente sobe o logo com o texto, beleza, galera? Então tá pronta a nossa intro profissional, ó, do Instagram. E para adicionar um efeito maior no final, vai aqui nessa ferramenta dentada, vai em vídeo, vídeo fade out, você ative e coloque em um segundo. A gente vai criar um efeito cinemático ou cinemático nessa intro profissional do Instagram. Vamos assistir que agora está pronta a nossa intro profissional do Instagram, olha aqui. Demais, né, galera? Na setinha agora lá em cima, salvar aqui em exportar, deixando na configuração que você quiser. Não se esqueça, tem vídeo no canal de como fazer uma análise e como deixar o seu KineMaster rodando redondo no seu celular, link aqui na descrição. Assista esse vídeo, as dicas importantes que você tem que saber do KineMaster vou deixar linkado aqui em cima, mas vou deixar aqui embaixo na descrição um vídeo especial para vocês. E exportar, beleza? Criado mais uma intro profissional, vou pedir a você, se te ajudou, deixar o seu like, se não for inscrito, se inscreva no canal, participe comentando aqui o que achou do vídeo, se te ajudou ou não, e se você também não gostou, pode deixar o dislike, beleza? Eu vou ficando por aqui, vou deixando meu forte abraço a todos vocês, e lógico, até o nosso próximo vídeo, valeu!